Vereadora Denise está em representação. Sim, senhor presidente, já Voltou retornei. já, tá bom. Vota sim, vereadora Denise. Vereadora Gladys, licença saúde. Vereador Lucas. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Rafael Bueno. Eu voto sim, presidente. Vota sim, vereador Ricardo Daniluz. Voto sim. Vota sim, vereador Scalco. Voto sim, senhor Vota presidente. sim, vereadora Tatiane. Voto sim, senhor Vota sim, presidente. vereador Petrini. Vereador Petrini. Vamos aguardar mais um momento. O vereador Petrini está acompanhando, está com problema, mas.